A Agência Nacional de Telecomunicações divulgou na semana passada um reajuste nas tarifas do Plano Básico de Serviço das concessionárias de telefonia fixa. A novidade afeta chamadas locais e de longa distância direcionadas à telefonia móvel. O percentual de reajuste varia de 2,008% a 8,02%, a depender da operadora na qual a chamada for feita. Segundo a agência, essas variações ocorrem em razão dos diferentes períodos de apuração da inflação, aos quais cada concessionária tem direito. Os reajustes já foram publicados no Diário Oficial da União e passam a valer em fevereiro.